Trabalho de campo da disciplina de políticas públicas sobre turno integral. Aspectos legais. A Lei de Diretrizes e Bases da Educação, em seus artigos 34 e 87, prevê o aumento progressivo da jornada escolar para a jornada em tempo integral, informando que a jornada escolar no ensino fundamental incluirá pelo menos 4 horas de trabalho efetivo em sala de aula, sendo progressivamente ampliado o período de permanência na escola, sendo que o ensino fundamental será ministrado progressivamente em tempo integral, a critério dos sistemas de ensino, e, por fim, citando que todos os esforços serão conjugados objetivando a progressão das redes escolares públicas urbanas de ensino fundamental para o regime de escolas de tempo integral. Escola Estadual de Ensino Fundamental Antônio Xavier da Rocha. Localizada no bairro Itararé, possui anos iniciais até o quinto ano e 155 alunos. Tem turno integral desde 2005, com 56 alunos no turno integral, 40 funcionários e 10 professores que trabalham no turno integral. A escola é a única nesse sentido em Santa Maria. A professora Suelen é a coordenadora da escola. Capacitação e contratação de professores. Houve capacitação, sim, pois já havia o projeto Mais Educação, e alguns professores que atuavam no projeto passaram a mesclar com o turno integral, até a implantação total do sistema, e com isso houve a contratação de novos professores e aproveitamento dos que já estavam na escola. Elaboração do turno integral. Foi elaborada com o norteamento da base curricular enviada pela SEDUC, juntamente com a comunidade escolar. O projeto já existia há mais de 10 anos e começou a ser posto em prática na gestão anterior. Benefícios do turno integral. Foi uma necessidade da comunidade. Por ser muito carente, havia uma deficiência no sentido de amparo social aos alunos, como alimentação, benefício pedagógico e psicológico, além de evitar que as crianças ficassem na rua. Além disso, por possuir turno integral, a escola é contemplada com verbas internacionais, através de um projeto federal. Dificuldades do turno integral. A escola teve que se adequar com a estrutura que já possuía. Há necessidade de mais profissionais para atuar nessa área e a verba destinada para o projeto não contempla todas as despesas. Alimentação dos alunos. A alimentação é feita no sistema de rodízio, pois o refeitório tem capacidade para 35 alunos e no turno integral são em torno de 150. Assim, enquanto uns almoçam, outros ficam na sala de jogos, na biblioteca ou assistem filme. Para esse processo são necessários no mínimo 4 professores. O espaço para alimentação já existia antes da implantação do turno integral. Adequações na escola. Houveram várias trocas de sala, a união da coordenação com a direção, a construção de algumas salas e o calçamento do pátio. Público-alvo são crianças na faixa etária do ensino fundamental 1, do primeiro ao quinto ano. Observações. O turno integral na escola teve a ótima aceitação pelos pais, possui 4 refeições ao dia, incluso o café da manhã, trouxe segurança para os alunos que ficam até as 17 horas e cada dia possui uma atividade diferente, como língua, reforço de língua estrangeira, matemática, língua portuguesa, aula de artes, que inclui música, teatro e dança, e educação física. O ensino e a educação, obviamente, farão parte da escola, já que os alunos passam o dia inteiro no âmbito escolar. Isso é inevitável. A responsabilidade da escola é total sobre a criança. Hilda Diel, coordenadora da equipe do Ministério da Educação, fala que a educação integral pode ser vista sobre 2 aspectos, como concepção e como processo pedagógico.
em concepção fez a formação humana em suas múltiplas dimensões. E dessa forma, a educação requer que estejam integrados e sejam ampliados de forma qualitativa espaços, tempos e oportunidades educacionais. Como processo pedagógico, a educação integral prevê práticas não dicotomizadas que reconhecem a implantação a importância dos saberes formais e não formais da construção de relações democráticas entre pessoas e grupos, imprescindíveis à formação humana, valorizam os saberes prévios às múltiplas diferenças e semelhanças e fazem que todos nós sujeitos históricos e sociais. Obrigada pela atenção.